vídeo sobre treadmill versus carpetmill. Segue aí o canal. Lendo os comentários igual normalmente eu estou fazendo, certo? Eu quero falar alguma coisa da história das esteiras, tá bom? Os primeiros relatos que tem de esteira eram esteiras para trabalho, movimentadas por humanos, no século 1 d.C., onde os romanos faziam umas rodas, deixa eu pegar minha colinha aqui, velho. Moinho de piso ou roda de piso, onde as pessoas iam andando e com isso eles conseguiam levantar muito mais peso que os guindastes da época. Porque como a roda era bem maior, ela conseguia fazer o trabalho de força muito maior que o pessoal andando, certo? Durante os anos de 1900, entre 1700 e 1900, o pessoal que trabalhava na questão agrícola, trabalhos agrícolas e tal, eles dependiam muito de moinho. E o moinho, ele depende de ventos ou água, mas tem época que venta menos, tem uma época de seca, e com isso eles não tinham trabalho constante desses moinhos. Então eles criaram esteiras, que a princípio eram usadas por cavalos, mas também tinha esteiras menores que era para cães, cabras, cabritos. Tanto que o termo cavalos de potência veio a partir daí. Um cavalo de potência era o tanto que um cavalo médio na época tracionava. E aí hoje em dia você tem aquela medida HP, quando você vê um carro lá, você tem 100 HPs. É 100 horsepower, que seria o cavalo de potência, certo? Em 1881, na Califórnia, Nicholas Potter patenteou a esteira Enterprise Dog Power, projetada para alimentar batedeiras de manteigas e outras pequenas máquinas agrícolas. Então, desde dois séculos atrás, o pessoal já usava cães, até muito antes, para poder estar movimentando, fazendo trabalhos agrícolas, moendo pedra, movendo batedeiras e fôlen, para poder alimentar fogo, tá? As primeiras esteiras comercializadas para exercício de cães mesmo foram desenvolvidas por Don Richards e foi em 1939. Curiosamente, as primeiras esteiras para os seres humanos só foram projetadas em 1952 e nem eram comercializadas pelo Dr. Robert Bruce, que eram para fazer aqueles exames cardíacos de estresse. E só na década de 60 que começaram a ser comercializadas esteiras para humanos se condicionar fisicamente, certo? Qual que é a vantagem da esteira? A vantagem da esteira é você poder usar ela independente do tempo. Se você está num país que neva, se está numa região que chove muito, você consegue condicionar seu animal mesmo sem tempo para isso. Outra vantagem que você tem é que o tempo de trabalho dela é bem curto, então se você fosse condicionar um cachorro com passeio, com outras atividades, você demora muito mais tempo. Com a esteira, se você tem um trabalho corrido e tal, você consegue acomodar ela num local pequeno da sua casa e trabalhar o seu cachorro. Você não precisa fazer passeios, claro, que são importantes, mas assim, você consegue condicionar o cachorro, deixando uma questão física, uma coisa boa, com um cachorro com uma esteira tranquilamente. Isso é questão de saúde animal, tá? Então você vai ter um cachorro obeso, um cachorro sedentário, um cachorro parado, e você vai ver que quanto mais você treina o cachorro, mais vontade eles têm de brincar, e eles gostam muito de trabalhar na esteira. Os cães adoram trabalhar na esteira. Eu tô fazendo um vídeo até com meus cachorros presos, porque se eu soltar, fica um em cada uma aqui latindo, gritando e querendo trabalhar, cara. Eles querem trabalhar, eles querem brincar, certo? Vamos falar alguma coisa das diferenças entre a carpet e a treadmill. Principal diferença, cara, a treadmill, ela tem essa esteira de madeira, certo? São vários bloquinhos de madeira presos numa borracha e ela corre em cima de rolamento. Ó, eu dou pouco impulso e ela continua correndo, certo? A treadmill, ela é construída, nesse caso aqui, é uma esteira de esteira pra gente comum, mas pode ser de carpete mesmo, tá? Em cima de uma madeira. Então o atrito é muito maior. Quando eu solto, ó, ela não roda. Eu solto, ela para na hora, certo? Isso torna
os trabalhos das esteiras diferenciados. Um trabalho é diferente do outro, tá? Então, o que, que eu vou falar? Essa esteira aqui, o que acontece? O cachorro tirou do lugar, ele vai aumentando a velocidade. Vai aumentando a velocidade, aumentando a velocidade. E como ela é em cima de rolamento, cara, ele vai aumentar a velocidade muito. Essa daqui, ele pode até aumentar a velocidade. Só que acontece, ó, cada forçada dele é a mesma coisa que ele tá tirando do lugar desde a primeira vez. E essa daqui não. Ela, quando embala, fica mais leve. Ele vai atingir maiores velocidades e maior tempo nessa esteira. Nessa daqui, ele vai atingir menores velocidades e vai correr por menos tempo, porque o cansaço vai chegar mais rápido. Certo? Então, vou falar na prática. Aqui vai ser basicamente um exercício aeróbico. Certo? Um exercício aeróbico. Ele pode ser de longa duração e com menos intensidade. Você pode fazer um trote, passando o diabo numa moto aí. Você pode estar fazendo um trote com o cachorro, entendeu? O cachorro pode fazer um trote leve, tranquilo, uma caminhada por bastante tempo, períodos aí de 20 a 40 minutos, uma hora, dependendo do condicionamento do seu cachorro, certo? Aqui você já não consegue isso. Aqui vai ser um exercício curto, você vai fazer aí 10 minutos, isso com intervalo. Você vai fazer um tiro de 1 minuto, 30 segundos, 1 minuto, 30 segundos, intervalo, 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 entendeu? E vai desgastar muito o cachorro fisicamente, entendeu? A recuperação da Carpet Mill é maior que a recuperação da Thread Mill. A Thread Mill você vai poder trabalhar aí mais vezes na semana do que a Carpet Mill. Então, na Carpet Mill, eu do trabalho que eu estou fazendo, estou trabalhando por volta de 2 vezes, a Thread Mill eu estou conseguindo trabalhar em volta aí de 4 vezes por semana, tranquilamente. Claro que é um trabalho que não é intenso, não é aquele trabalho que eu vou jogar o cachorro para trabalhar e ele vai correr até se esgotar, não. Tem que ser um trabalho cadenciado, estudado, para você não desgastar fisicamente seu cachorro, certo? Questão aqui, ó, essa daqui ela vai fazer um trabalho mais anaeróbico. O que, que é anaeróbico? O movimento é tão intenso, a força que o cachorro faz é tão intenso que falta oxigênio para as células, entendeu? Então isso aí tem que ser um pouquinho mais curto, você desgasta muito mais o cachorro. Desgasta muito mais a musculatura do cachorro. Então, como eu falei anteriormente, aqui o trabalho é mais curto, mais rápido. Aqui é um trabalho aeróbico. O cachorro consegue correr por muito tempo, até em velocidades altas, ele consegue correr muito tempo. Como as duas esteiras são mecânicas, a velocidade é quem vai determinar o cachorro. Então ele pode correr muito tempo, muito rápido, aí 2 minutos, 3 minutos, como nas provas de esteira aqui. Essa esteira aqui fazem prova de 2 minutos correndo intensamente. O cachorro consegue correr tranquilamente 2 minutos intensamente nessa esteira. Claro que ele vai diminuir um pouco o ritmo, mas, como eu falei, o ritmo que determina é o cachorro. Se ele está preparado para isso, ele vai correr tranquilamente na esteira sem nenhum problema, certo? As diferenças de trabalho delas, vamos lá. Essa daqui, a Carpet Mill, você consegue um ganho de massa mais rápido. Essa você vai conseguir um ganho de massa muscular? Vai. Mas assim, mais acentuado o ganho de massa é na Carpet Mill. Na Thread Mill você consegue uma perda de peso mais rápido. Vai perder peso nessa? Vai. Mas o que é acentuado nessa daqui é a perda de peso. Você consegue perder peso mais rápido e ganhar massa mais rápido. Por isso que conjuntamente essas esteiras são perfeitas. Você consegue trabalhar em conjunto no ganho de massa, ganho de força, ganho de explosão, ganho de velocidade, ganho de capacidade aeróbica, ganho de capacidade de resistência muscular, entendeu? Então, basicamente, você consegue as duas coisas tranquilamente, certo? A movimentação das esteiras, já falei pra você, essa daqui, ela é mais fixa, essa daqui, cara, se eu der um impulso forte aqui, ela vai dar 4, 5 voltas no eixo dela aqui, entendeu? Aqui a posição aqui não deixa eu dar um impulso legal, mas basicamente é isso. Questão do barulho, essa daqui é mais silenciosa que essa daqui. Essa aqui faz um pouquinho mais de barulho mesmo, normalmente. Mas isso aí, para quem quer trabalhar o cachorro, não incomoda muito. Mas é questão da sua escolha. Pode ser que você mora no apartamento e tal. Questão de barulho é essa. Da mesma forma, portabilidade. Essa aqui é melhor. Ela é metade do peso, ela é bem menor. Você consegue dobrar ela, colocar atrás de um guarda-roupa, alguma coisa. Se você mora num apartamento ou numa casa pequena, e consegue tirar ela e trabalhar seu cachorro tranquilamente. Essa daqui vai demandar um pouquinho mais de espaço. Questão de valor, essa daqui também é um pouquinho mais barata, essa daqui é um pouquinho mais cara. Mas assim, não é porque eu tô falando todas as vantagens para essa, que essa daqui é pior. Eu particularmente gosto mais do trabalho da Thread Mill. Por quê? Porque o trabalho da Thread Mill é um trabalho que você não consegue substituir ele muito facilmente.
o trabalho dele, para mim poder fazer o mesmo trabalho que ele, teria que ser com uma bicicleta, andando com cachorro de bicicleta, ou um campo grande, fazendo corrida e tal. Mas isso aí demanda tempo, demanda espaço adequado, coisa que não é muito fácil da gente encontrar. Então, esse daqui é um tipo de exercício que é mais difícil você estar tá reproduzindo. Essa daqui não, você consegue numa caminhada com corrente, uns tiros com corrente de 30, 40 metros, cachorro correndo, puxando corrente, correndo, puxando pneu, você consegue basicamente fazer o mesmo trabalho que a carpet. Claro que a carpet é uma facilidade que, pô, não tem nem comparação. Você ter um equipamento desse aqui te ajuda e te facilita muito a vida na questão de condicionamento de cachorro. Quando você coloca um cachorro de frente para o outro, por exemplo, para correr, você consegue ver nitidamente. Aqui o cachorro pode até sair mais rápido, ele é facinho para tirar do lugar e começar a correr, entendeu? Mas ele vai cansar muito mais rápido. Você vai ver que quando chegar próximo de um minuto, o cachorro já está querendo parar. E aqui não, o cachorro vai correr um, dois minutos sem até perder o ritmo, depois que ele começa a diminuir o ritmo, entendeu? Por essa facilidade que ela é construída em cima de rolamentos. Então, cara, eu espero estar ajudando vocês na sua escolha. Tenha um equipamento desse, quando você puder adquirir, adquiram. É muito legal, é muito bacana, facilita muito a performance. Não é só de cachorro de game, certo? Com o cachorro de game que vai facilitar a performance. Vai ajudar o seu cachorro que está em casa. Você, ó, essa esteira aqui, por exemplo, você consegue andar com cachorros menores. Essa daqui já é mais complicada, por exemplo, num Yorkshire, um Jack Russell tirar do lugar. É bem pesado, tá ligado? Essa daqui não, tira normal, tranquilamente, tá? Cachorros pequenos conseguem andar nessa esteira tranquilamente. Então, basicamente é isso, cara. Espero ajudar na escolha de vocês. Se você tem um cachorro aí em casa, você quer ter um cachorro com uma vida saudável, adquira uma esteira dessa aqui. Eu acho que vai ajudar muito na questão do seu cachorro ser saudável, do seu cachorro ter uma vida melhor, mais longa. Pratique exercício com seu cachorro no geral. Eu acho que isso tem que ser feito, beleza? Independente se você vai competir, independente se você vai brincar de agility, independente se você quer ter um pet, porque o seu pet é um cachorro que você gosta, um cachorro que você convive com a sua família ali, e é legal que ele tenha uma convivência por mais tempo, que você consiga realmente dar uma vida boa para ele. E com as esteiras, com certeza você vai conseguir dar uma vida melhor para o seu pet. Já falei, não substitui o passeio. Passeio o cachorro socializa, o cachorro sente cheiros, o cachorro tem outra visão, então desestresse e tudo mais. Mas é um baita do auxílio, principalmente em época de chuva e época de frio, que é complicado a gente ficar saindo na rua com os cachorros. Quem mora em região muito fria também pode colocar dentro de casa e fazer o exercício com o cachorro sem problema. Carpet Mil ou Treadmill, indico para vocês, comprem, adquirem os seus, vai ser muito legal para a saúde do seu animal. Galera, é o seguinte, vamos mostrar os meus cachorros correndo mais uma vez aqui na Thread, na Carpet, mostrar algumas imagens legais deles. E eu conto com vocês para poder dar um like nesse vídeo e comentar, beleza? Comentem o vídeo, porque nos próximos vídeos eu consigo fazer vídeos em cima do seu comentário, em cima da sua dúvida. Algumas dessas informações que eu estou passando aqui já é em cima de algumas dúvidas que eu tive nos vídeos de esteira, certo? Coisas que talvez eu não falaria, mas eu estou preferindo falar, porque eu tive dúvidas no vídeo de esteira e estou falando para vocês aqui porque eu acho bem legal, tá? São dois equipamentos muito bacanas, junto com a esteira elétrica, que ainda tem a esteira elétrica, infelizmente eu não tenho para mostrar para vocês, mas junto com a esteira elétrica, cara, é o trio perfeito para você condicionar cachorro. Você vai precisar fazer só um spring pole e acabou, seu cachorro vai estar muito bem. Para quem treina cachorro para exposição, é isso aqui e nada mais, cara. É isso aqui, nada mais. Você tendo uma de cada aqui, cachorro para exposição e um spring pole, amigão, acabou. É botar o cachorro para ser campeão aí, beleza? Galera, que nem eu falei, like, por favor, ajuda muito, porque o YouTube entende que a informação é relevante e passa para mais pessoas. Essas tipos de informação é legal para passar para o pessoal, principalmente o pessoal que tem um certo preconceito contra esteira, fala mal das esteiras. É legal para estar mostrando para eles que não tem nada a ver. Isso aqui é um trabalho legal, já acontece há muitos séculos e é uma forma saudável de você ter o seu cachorro em casa, beleza? E comentem para que eu possa saber o que vocês estão querendo nos vídeos aí, para poder trazer informação para vocês. Galera, valeu, obrigado. Vou deixar as imagens do cachorro, o Bob e a Beck aí, revezando entre uma e outra. Eles vão correr e eu vou deixar algumas imagens bem legais para você. Valeu, rapaziada. Rapaziada, eu vou travar um pouco eles aqui. A Beck já vai começar a gritar, né? Como vocês já sabem, né?
É, pra eles darem início na brincadeira. Vocês viram aí, eu mostrei algumas imagens deles subindo aqui. Então eu vou fazer um videozinho mais ou menos. Eu vou até colocar aqui o cronômetro aqui no meu celular. Mais ou menos de um minuto deles correndo aqui na esquerda. Essa é a primeira puxada. Eles saíram da... Eles estavam lá em cima, lá, dormindo. Já vou fazer a primeira puxada agora. Deixa eu achar o cronômetro aqui. Cronômetro. Vou fazer um início de um minuto. Vamos? 3, 2, 1.